vai orar pela minha vida aqui, diz amém. Abra sua Bíblia comigo, o Evangelho escrito por São Mateus, o capítulo é o 27, eu quero ler a partir do versículo 50 até o verso de número 54. Serei bem breve nesta noite, pois é ceia, uma noite memorável, um privilégio. Feliz em ver também o outro irmãozão do pastor Alex. Eu lembro dele lá no pastor William, tirou umas fotos na top. Aí é profissa, hein? Aí é profissa. Essas fotos aí, eu vou falar para você, é coisa chique, chique, chique. Obrigado, viu, querido? Deus abençoe sua vida, sua digníssima esposa, sempre louvando com muita unção, muita graça. Uma alegria estar aqui com vocês. Mateus 27, verso 50, quem encontrou, diga amém. Amém. A Bíblia diz assim: e Jesus, clamando outra vez com grande voz, entregou o Espírito. E eis que o véu do templo se rasgou em dois, de alto a baixo. Tremeu a terra e fenderam-se as pedras, e abriram-se os... E muitos corpos de santos que dormiam foram ressuscitados. E saindo do sepulcro depois da ressurreição dele, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. E o centurião que com eles guardavam a Jesus, vendo o terremoto e as coisas que haviam sucedido, tiveram grande temor e disseram: verdadeiramente este era o Filho de Deus. Eu vou contar até três, quero que toda a igreja leia numa voz uníssona e profética, o verso 54, no 3, 1, 2, 3. E o centurião, os que com ele guardavam a Jesus, vendo o terremoto e as coisas que haviam sucedido, tiveram grande temor e disseram: verdadeiramente este era o Filho de Deus. Quantos crê nisso, pode dizer um amém? Podem sentar, queridos, em nome do Senhor Jesus, glorificando ao Senhor. Olhe para cá, Deus tem uma palavra para o teu coração. Queridos, nessa noite nós louvamos a Deus, pois desde a hora que adentramos por essas portas, nós temos visto a mão de Deus se revelar, a mão de Deus se manifestar em nosso meio. Eu louvo ao Senhor, porque é bem perceptível que a presença de Deus, ela é notória nesta casa. Hoje nós estamos diante de um momento ímpar. É uma das especiais da vida do cristão. E essa noite é a noite de ceia. Quando se fala de ceia, se fala de mesa. Quando se fala de ceia, se fala de banquete. Eu louvo a Deus porque essa noite Deus preparou e proporcionou este momento ímpar para que adorar o nome santo do Senhor. Eu louvo a Deus porque essa oportunidade foi nos dada. Essa oportunidade foi colocada diante de nós. Eu louvo a Deus porque hoje Deus te trouxe aqui para manifestar a glória dele na sua vida. Eu agradeço a Deus porque quando eu comecei a meditar no dia de hoje, pedindo ao Senhor uma palavra que viesse de encontro a este momento célebre, não tem outra mensagem a pregar numa ceia a não ser Jesus. Falar de Jesus é uma coisa extraordinária. Falar de Jesus é uma coisa gloriosa. E eu louvo a Deus porque quando se fala de ceia, se fala de um propósito. E quando se fala de Jesus, se fala de um dos maiores propósitos que Deus executou aqui nesta terra. Pois quando falamos de Jesus, temos que ir lá atrás e permear o plano de fundo para que o plano fosse executado. A Bíblia vai nos mostrar que o céu era perfeito, estava tudo em comunhão, estava tudo tremendo, o céu adorava, glorificava, bendizia e enaltecia. Só que bem verdade que lá no céu há hierarquias como aqui na terra, hierarquias de serafins, de querubins, de anjos, arcanjos, e dentre aqueles anjos tinha um anjo lá que era diferencial de todos. Este anjo, a Bíblia vai dizer em Ezequiel capítulo de número 28, que ele andava sobre pedras afogueadas, que do corpo dele saía pífaros e tambores. O nome dele lá no céu era Lúcifer, que significa anjo de luz. A Bíblia vai dizer que Lúcifer era um anjo tão diferenciado que ele andava, pastora Tamara, saía som, emitia som. Ele era um anjo diferenciado de todos os demais. E ele tinha ali uma grande responsabilidade no céu, que era reger o coral celestial. A Bíblia vai dizer que ele regia o coral, os anjos adoravam o Senhor. Só que ele começou a perceber que os anjos começaram a reverenciar a ele, prestar continência a ele. Então um dia ele se soberbeceu e intentou no seu coração fazer um plano macabro no céu. Ele disse: eu vou edificar um trono acima do de Deus.
e eu serei maior do que ele. Deus, na sua onisciência, percebendo esse ambiente no céu, Deus falou: você é muito fraquinho para mim, nem vou eu. Eu vou colocar Miguel para pelejar com você. A Bíblia diz que começa um embate no céu, Miguel e Lúcifer, e todos sabem a história. Ele perdeu, e ao perder, sempre foi estratégia de guerra, o perdedor é levado à presença do ganhador, e ali é tirado as patentes, as honrarias. E Lúcifer, ao perder a batalha para Miguel, ele foi colocado diante do trono de Deus, e Deus teve que tirar as patentes e as honrarias dele. E qual eram as patentes e honrarias de Lúcifer? Era a única. Era o quê? Ele regia o coral, ele mexia com o louvor. Deus crava a mão nele e diz: me devolve o que eu te dei. Arrancou dele a unção de adorador, de adoração, e falou: me dá, me devolve. E naquela hora ele cai por terra. A Bíblia vai dizer que Jesus, mais à frente do Evangelho, ele disse: eu vi Satanás caindo como um raio do céu. Ele cai nessa terra e era jogado do céu. Só que ele não vem só, ele conseguiu persuadir uma terça parte de anjos. Olha a sagacidade do adversário. Se ele conseguiu iludir anjo, que dirá ser humano? Ele trouxe uma terça parte do coral, ele enganou corpos glorificados, caiu uma terça parte com ele. E a Bíblia vai dizer que quando eles caem, um frisson ficou no céu. Por quê? Quem regiu o coral? Era ele. Quem estava com a batuta na mão? Era ele. Ele não veio, e não veio sozinho. Ele te trouxe uma terça parte do coral. O coral está desfalcado e sem o regente. Alguns anjos chegam lá e falam: ó Deus, nós temos aqui ainda umas estrofes que dá para nós cantar sem ele. Nós temos alguns hinos aqui que não precisa dele. Deus falou: fiquem tranquilo, eu tenho um plano muito maior do que esse. Deus senta nas asas de um querubim, desce nessa terra. Nunca havia descido, Deus desce. Satanás está olhando e dizendo: peraí, o que ele veio fazer aqui? Ele me jogou aqui, e agora ele veio aqui, será que vai me importunar? Deus nem liga para ele. Deus desce e abaixa na terra, e com a sua mão começa a moldar um boneco de barro. Satanás está olhando e dizendo: o que ele está fazendo? Não estou entendendo nada. E naquela hora ele vai moldando aquele boneco de barro, e de repente ele molda o boneco, e Satanás está dizendo: o que é isso? Deus vai lá na narina do boneco e soprou o fôlego de vida. O boneco se levantou e se tornou alma vivente. Eu preciso te dar um recado, uma notícia que você não sabia, ou se sabia, vai saber outra vez. Quem nunca teve o privilégio de ser criança foi Adão. Que Adão já foi criado adulto. Adão não correu, Adão não aprendeu a falar, Adão não aprendeu a andar, Deus já criou ele homem. Adão se levanta, vira uma alma vivente. Naquela hora Deus falou: olha Adão, eu vou te plantar lá no Éden, vai ser sua residência, um lugar lindo, frutos bons, águas boas, vai ser tudo maravilhoso, e você vai residir lá, tá bom Adão? Adão falou: tranquilo Deus. Antes dele sair, falou: posso ir? Deus falou: mas peraí, antes de ir para lá, preciso te entregar um negócio. O que, Senhor? Um algo que eu entreguei para alguém um dia lá na glória e ele menosprezou. Um dia eu dei para ele lá e ele se ensoberbeceu e jogou fora. Adão está olhando para Deus, Deus crava a mão dentro dele e diz: Adão, a partir de hoje, o que era dele eu te dou. O que, Senhor? A unção de adorador. Deus disse: Adão, você vai adorar, eu te respondo de lá. Você vai adorar, eu me manifesto de lá. Você vai adorar, a minha glória vai se manifestar. Tem alguém lá atrás que já entendeu? Você vai adorar e haverá sinais na terra. Você vai adorar e eu vou te responder. Sabe por que a maior ira do adversário? Sabe por que a maior raiva do inimigo? Não é porque você é crente e vai morar no céu. A maior ira dele é porque o que era dele, Deus entregou para você. Se você não dá glória, eu vou levantar da cadeira e vou sair correndo. Ei querido, a maior ira dele é porque o que era dele, Deus entregou para você. Quem dava glória era ele, agora quem dá é você. Quem dava aleluia é ele, agora quem dá aleluia é você. Quem exaltava era ele, agora quem exalta é você. Quem abria a boca era ele, agora quem abre a boca, dá glória. Deixa eu ver quem vem adorar nesta noite. A Bíblia vai dizer que Deus planta ele lá no Éden, pastor Alex. E a Bíblia diz que Deus descia cotidianamente na viração do dia para falar com Adão.
descia lá, conversava, batia papo acerca do que acontecia. Só que Deus deu uma ordem para ele, falou: Adão, o negócio é o seguinte, tem uma árvore lá no meio do jardim, essa árvore aí você não toca não, varão. Você fica tranquilo, se abstém dela, tem outros vários frutos para você comer, fica só com aquela lá, você isenta de tudo. Tá bom. Deus descia cotidianamente na viração do dia. Aí um belo dia Deus desceu lá, pastora Tamara. E quando desceu, olhou para Adão e percebeu que Adão estava triste. Adão não estava bem. Naquela hora Deus olhou e falou: Adão não está bem. Está faltando alguma coisa. O que que era? A tampa da panela. Ele disse: não é bom que o homem esteja só. A Bíblia diz que Deus foi lá e anestesiou Adão, fez ele cair num sono profundo. E da costela de Adão, Deus formou a mulher. E aí se prova como são personalidades diferentes, como são instintos diferentes, o homem e a mulher. Porque cada um foi feito uma matéria. Ah, pastor, por quê? Porque olha só, eu particularmente, eu tenho um medo terrível de injeção. Nunca sofri tanto com esse meu acidente, que eles tinham que colocar acesso constantemente, tomava várias injeções. Eu tenho pavor de injeção. Falou Bezetacil para mim, eu surto. Mulher já não tem certo medos. Homem, olha só, a gente pega uma gripe, a gente já fica em cima da cama, não quer levantar para nada, a esposa tem que levar tudo lá. Ai, eu tô mal, me arruma um remédio. Ei, olha só, homem. Agora mulher, meu irmão, olha que coisa tremenda. Mulher tá com gripe, ela acorda cedo, limpa a casa, leva a criança para a escola, faz comida, cuida dos filhos. Ah, pastor, e quem que é a diferença? A diferença é a matéria. Por que, pastor? Por que que o homem é mole? Porque foi feito do barro. Agora a mulher foi feita do osso. Ah, se eu fosse mulher, eu já tinha jogado a mão pro alto, já tinha dado glória. É por isso que é difícil derrubar uma mulher que ora, que busca, que adora. Se tem mulher guerreira aqui, levante a mão e manda glória. Olha para essa mulher do teu lado e diga para ela: ninguém te para, ninguém te para. Profetiza para essa mulher e diga: ninguém te para. Fala para ela: você é parada dura. Diga aí: você é parada dura. Levante a mão para dar glória. Cadê as mulheres da vida com Deus? Abre a boca e adora. Não é possível, pastora Tamara. Já abri a porta para o congresso de mulheres daqui, né? Ah, eu não sou bobo. Soltei essa só para mim. Já me agenda no congresso das irmãs, hein? Ô, glória, depois de uma dessa, já me põe. Queridos, olha que coisa tremenda. Deus cria a tampa da panela. Aí está lá Adão e Eva no Éden. Agora eu acho que esse convite não vai chegar. Por quê, pastor? Porque está Adão e Eva lá no Éden. Aí, de repente, a Bíblia vai dizer que Eva resolve dar uma voltinha no jardim. Só que ela foi dar uma voltinha o quê? Sozinha. E é um perigo a mulher distante do marido. Ela saiu para dar um rolezinho no jardim, a serpente viu o espaço. É por isso que esposa não pode se distanciar muito de esposa. Ah, pastor, é ceia, mas eu vou falar. Para que esse negócio de qualquer briguinha vai dormir na sala. Para que esse negócio, qualquer briguinha, não fala comigo hoje. É a maior vontade do Satanás é essa, é separar casais, é dividir família. Ei, o distanciamento é uma brecha para o inimigo entrar no teu casamento. Ah, pastor, mas ele me falou coisas que eu não queria ouvir. Perdoa, pastor, mas no almoço aconteceu coisa lá na mesa. Perdoa, porque a mesa está preparada e não dá para tomar ceia com mágoa no coração. Perdoa, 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 perdoa. Olha para alguém, diga para ele: hoje é noite de liberar perdão. Profetiza aí, diga para esse crente aí: hoje é noite de liberar perdão. Hoje é noite de liberar. Deixa eu ver quem vai liberar perdão nessa noite. Que coisa tremenda. A Bíblia vai dizer que ela se distancia. O inimigo vê a brecha, entra na serpente e vai lá. Ô Eva, dando uma voltinha. Querida, por que você não come do fruto que está lá no meio do jardim? Você viu que fruto bonito, vistoso? Mulher não pode ver coisa bonita, né? Mulher, ela viu uma coisa. Ei, mulher, se ela vê um copo de plástico, se fizer uma arte nele, pintar, ela vai falar: é de plástico, mas é diferente. Eu vou comprar na minha cozinha, vai ficar bom. É, mulher gosta dessas coisas. É.
coisa diferente. Ela olhou lá e falou, mas não é que aquele fruto é diferente mesmo? Ela falou, rapaz, vou comer. Ela falou, só que Deus falou que não pode. Aí a serpente falou, não é que ele falou que não pode. É que se você comer, olha o inimigo distorcendo a palavra de Deus. Se você comer, você vai se tornar como ele. Vai abrir sua visão, você vai ser sábio igual Deus. Aí o que, que o inimigo ofereceu? Poder para a mulher. Aí estreitou, irmão. Aonde está daí fora? Quer conhecer o homem dar poder para ele? A mulher é pior ainda. Pastor, é mesmo? É, você quer ver? Dá seu cartão de crédito sem limite e deixa ela ir para o shopping com ele para você ver. Dá poder para ela para você ver. Eu ouvi até o meu Deus do pastor Alex. Dá poder. Ela sentiu-se no momento que ela ia adquirir poder. Ela foi lá e comeu do fruto e ainda levou para Adão. Ambos comeram, a Bíblia diz que abriu-se a visão de ambos, perceberam que estavam nu. Cozinharam ali umas folhas de figueira para tentar fazer uma roupa. Eles viram que o negócio estava estranho, correram e se esconderam, porque eles sabiam que era quase o horário de Deus descer no jardim na viração do dia. Aí a Bíblia diz que no horário certinho Deus, opa, desceu no jardim. Agora vou te dizer uma coisa, eles já não tinham pecado, mas a Bíblia diz que Deus desceu. Eles já tinham errado, mas Deus desceu. Pastor, não estou entendendo. É um mês para chegar diante dessa mesa. O inimigo pode ter feito você pecar, mas uma coisa ele não consegue: impedir Deus de descer aqui nessa noite. Eu vou repetir de novo, porque eu tenho alguém que precisa ouvir isso. Ele pode ter feito você errar, você transgredir, mas uma coisa ele não impede você de Deus descer aqui neste lugar. A Bíblia diz que ele se escondeu, aí Deus desceu, viu que Adão não estava no ponto de encontro, e falou, Adão, onde tu estás? Ele falou, eu ouvi a tua voz e temi. Peraí, ele já não tinha pecado, mas continuava ouvindo a voz de Deus. É Deus dizendo para você, você pode até ter errado, mas vai continuar ouvindo a minha voz. Você pode ter até transgredido nesse um mês, mas vai continuar ouvindo a minha voz. Outra coisa, eles tinham errado, mas ainda estavam dentro do jardim. O inimigo não teve poder de arrancar eles dentro do jardim. O jardim tipifica o Éden, tipifica o quê? Um paraíso. Paraíso também é tipificado como a igreja, porque aqui é um lugar onde a gente temos paz. Tem gente que, se pudesse, morava aqui dentro da igreja. Tem gente que fala, ai, que chato, quando acaba o culto eu tenho que voltar para aquele lugar, porque é um lugar de paz. Estava dentro do Éden ainda, tinha errado, mas estava lá. O inimigo não teve poder de arrancar eles de lá. Eu vim aqui profetizar, o inimigo não tem poder de arrancar você de dentro da igreja. Pastor, mas eu errei, ele não pode te arrancar daqui. Pastor, mas eu falei, ele não pode te arrancar daqui. Pastor, eu transgredi, mas ele não pode te arrancar daqui. Pastor, a igreja é bom, mas vou te dizer, tem luta aqui também. Pastor, tem luta aqui, tem. Eu gosto muito de uma simbologia que eu uso numa outra mensagem minha, que a igreja, ela também pode ser comparada com a arca de Noé. A arca foi colocada um zoológico dentro dela. Você imagina a luta que era para viver dentro daquela arca? Batalha. Só que no zoológico tem inúmeros funcionários para cuidar. Ali só estava Noé, a esposa, os filhos, Cã, Sem, Jafé e as noras. Você imagina cuidar de um zoológico com uma família? A batalha que não era diariamente, porque os animais defecavam, urinavam dentro daquele ambiente. Se eles não limpassem, arrancassem, eles iam ser soterrados por tudo aquilo. Todo dia era uma batalha. Você imagina um ambiente fétido que não era dentro daquela arca? Foram 6 meses aquela arca deriva. Querido, teve um dia que Cã, Sem, Jafé olhou para o pai e falou, não aguento mais esse cheiro, não aguento mais essa arca, eu estou aqui escravizado, vamos fazer o seguinte, eu quero ir embora. Noé olhou e falou assim, ó, Deus mandou fazer uma janelinha lá em cima, no último andar, sobe lá, se vocês quiserem ir embora, pode ir. Subiu Cã, Sem, Jafé correndo, hoje nós não dormimos mais aqui, hoje nós vamos embora, acabou, nem que for a nada, nós atravessa aí, nós chegamos em algum lugar. Quando eles abrem a janelinha, que eles colocam a cabeça para fora, eles dão uma olhada e falam, ei, por quê? Lá fora só tinha corpo em decomposição, lá fora só tinha um cheiro de morte, lá fora o cheiro do inimigo permeava. Eles bateram a janela e voltaram correndo. Noé deu uma olhada e falou, e aí, desistiram de ir embora? Eles olharam e disseram, pai, aqui dentro a gente sofre, mas está salvo. Aqui dentro tem luta, mas está salvo. Aqui dentro tem prova, mas está salvo. Eu vim aqui profetizar para alguém, não saia daqui por nada, não saia daqui por nada. Profetiza para alguém do céu, diga para ele, não é para sair por nada. Libera para alguém aí, diga, diga, diga. Libera para esse crente aí, diga para ele, não saia daqui.
aqui por nada. Profetiza, a luta está grande, mas não sai. A prova está grande, mas não sai. O levante está grande, mas não sai. A inveja veio, mas não sai. Só que não vai sair, levante a mão para dar glória, porque Deus está dizendo: é daqui para o céu, para o céu, para o céu, para o céu, diz o Senhor. Naquela hora Deus percebeu que havia um problema lá. Aí a Bíblia diz que Deus olhou e falou: o que vocês fizeram? Adão, num momento de covardia, ele falou: foi a mulher que tu me deste. Ó, jogou a bomba para a mulher. Mas quem que é o cabeça? É ele. E a Bíblia vai dizer que naquela hora Deus falou: ó, não tem mais como retroceder, o pecado já entrou no mundo. Deus foi lá e catou um cordeiro, rascou ele no meio, pegou a pele do cordeiro e fez uma vestimenta nova para Adão e para Eva. Deus essa noite está dizendo para alguém aqui: essa noite de ceia é noite de vestimenta nova para você. Talvez você entrou aqui com as vestimentas manchadas, mas Deus está dizendo: é noite de vestir uma veste nova. Ei, naquela hora Deus vestiu, só que falou: pelo erro de vocês, vocês não vão poder mais ficar aqui dentro do Éden. Vai ter que sair. O inimigo olhou e falou: estraguei o plano de Deus, estraguei o maior projeto de Deus, porque o ser humano é a coroa da criação de Deus. O inimigo falou: estraguei, acabei, olha lá, criou o homem, olha aí a decepção, olha aí, acabei com o projeto, olha aí, acabei com o plano. Deus olhou e falou: acabou não, você vai ver o projeto maior que vai vir agora. Porque em Gênesis 3,15 Deus já libera a profecia que começou a estremecer o inferno. Lá em Gênesis já começa a ameaça, porque em Gênesis 3,15 Deus abriu a boca e falou: e da semente da mulher nascerá aquele que a serpente ferirá o calcanhar, mas ele esmagará a cabeça da serpente. A profecia já foi liberada lá no Éden. O tempo veio passando, Deus foi levantando homens para tentar sanar aquela dívida, pagar o que nós devíamos, mas a coisa ia cada vez piorando. Aí Deus falou: vou dar mais um sustinho no inferno agora. Aí lá em Isaías capítulo 9, versículo 6, Deus solta uma bomba no mundo espiritual. Escreve aí, Isaías, o que? O menino nos nasceu, o filho se nos deu, e o principado estará sobre os seus ombros, e o nome dele será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai de Eternidade e Príncipe da Paz. Eu tenho uma notícia para você: ele já está aqui nessa noite, ele já está presente na casa, ele já está cercando a mesa, ele já está no ambiente. Agora, para mim terminar, deixa eu correr. Ó, as ameaças veio. Aí Deus falou: preciso concretizar o plano. Houve-se um período intertestamentário que foi de 400 anos. A Bíblia diz que de Malaquias a Mateus, 400 anos de silêncio. Deus não falava com mais ninguém, pastora Tamara. E naquele momento, o inimigo falou: Deus esqueceu do plano. Abandonou seu povo. Não tinha mais quem pagasse a nossa dívida. Estava todo mundo na mão do adversário e todo mundo ia para o inferno. A dívida era grande. A Bíblia, o apóstolo São Paulo foi escrevendo dizendo o quê? Que havia uma cédula que nos condenava no inferno. Sabe o que é isso? Nós estava no prego lá no inferno. Você lembra os antigos? Ia lá marcando na caderneta, depois colocava no prego. Estava lá, você não pagava, o camarada deixava lá no prego. Ah, nós estava assim. Só que Deus falou: preciso começar o plano. Só que eu acho lindo uma coisa: olha por onde Deus foi começar o plano. Por uma casa falida. Porque Deus aposta em quem ninguém quer apostar. Deus acredita em quem ninguém quer acreditar. Deus levanta quem ninguém quer levantar. Onde Deus foi começar o plano, pastora Tamara? Lá na casa de Zacarias. Zacarias era um sacerdote, todos conhecem a história, a esposa de Isabel. A Bíblia vai dizer que ele foi sorteado naquele ano para entrar dentro do templo para oferecer o sacrifício do incenso. Quando ele acende o incenso, que se tipifica a oração, a Bíblia diz que se materializou um anjo do lado do altar, pastora Tamara. Agora eu te digo uma coisa, gente. Se materializou um anjo. No entanto, que o anjo fala para ele: não temas, porque ele estava vendo um anjo. O anjo falou: não precisa ficar com medo, não. Eu sei que você está me vendo. Eu não sou da terra, não, mas fica calmo. Ele falou: não temas. O anjo se materializou. O que, que é isso? É Deus dizendo para você nesta noite: enquanto você está diante do altar, eu estou materializando aquilo que é invisível para a sua vida. Eu vou profetizar de novo, porque isso aqui é uma profecia para a tua vida, para 2020. Esse ano Deus vai materializar aquilo que está invisível para a tua história. Este ano Deus vai materializar aquilo que está invisível na tua casa. Passou a faculdade do meu filho, ainda está invisível. Deus vai materializar esse ano. Passou a minha casa própria, ainda está invisível. Deus vai materializar esse ano. Passou meu carro zero, ainda está invisível. Deus vai materializar esse ano. Passou meu ministério, ainda está invisível. Deus vai materializar
este ano. Olha para alguém do teu lado e profetiza para ele dizendo: vai aparecer, vai aparecer. Libera para alguém e diga: vai aparecer. 2020 vai aparecer. Libera essa profecia para alguém. Eu não sei o que você está pedindo, o que você quer, mas Deus manda te dizer: este ano eu vou fazer aparecer. Mas o anjo aparece e diz: não temas, Zacarias, a tua oração foi ouvida, e a tua mulher dará à luz a um filho. Peraí, Zacarias estava no templo e a mulher estava em casa. Aí a Bíblia diz que a tua oração foi ouvida, tua mulher dará à luz a um filho. Mas Zacarias estava no templo e a mulher estava em casa. Sabe o que Deus estava dizendo para Zacarias? Enquanto você está aqui, eu estou resolvendo o problema lá na tua casa. Eu vou liberar de novo, porque isso aqui é para alguém. Ei, enquanto você está aqui, Deus está resolvendo lá. Enquanto você está aqui, Deus está trabalhando lá. Enquanto você está aqui, Deus está agindo lá. Vai ter gente que vai voltar para casa, o ambiente já vai estar diferente, a pessoa já vai estar outra. Você deixou alguém lá bravo, nervoso, mas vai voltar perguntando como é que foi o culto, o que é que foi pregado. Domingo que vem eu quero ir lá com você. Deixa eu ver quem acredita. A Bíblia vai dizer que naquela hora, ó, não temas, a tua oração foi ouvida, tua mulher dará à luz a um filho, por olhar o nome de João. Peraí, gente, mas quem coloca o nome do filho não é os pais? Só que Zacarias não teve essa opção. O anjo já desceu e falou: vou fazer, mas é João. Vou fazer, mas o nome já está dado, é João. Pastor, o que é isso? É Deus dizendo para você essa noite: o teu milagre já tem nome lá no céu. Profetizar de novo, porque alguém precisa levar isso para casa. O teu milagre já tem nome lá no céu. Eu vim profetizar nesta noite. Hoje é a noite que Deus chamou a tua senha. Hoje é a noite que apitou. É a tua senha que apareceu no painel. Deus está dizendo: o teu milagre já tem nome lá no céu. Olha o que a Bíblia diz: teu milagre, ó, que coisa linda. O nome dele será João. Aí Zacarias e a mulher falou: mas peraí, deixa eu falar um negócio para você, anjo. Eu sou avançado em idade e minha mulher é estéril. Como é que isso vai acontecer? Ah, o anjo falou: rapaz, está querendo me ensinar a trabalhar. Deixa eu te explicar um negócio. O quê? Eu me chamo Gabriel. E eu assisto diante do trono de Deus. E ele é quem me mandou aqui para te trazer as boas novas. Olha que coisa extraordinária. Você vai ver como glória vai mudar? Olha o que ele disse: eu me chamo Gabriel e eu assisto diante do trono de Deus. A palavra assisto vem de assistente. Assistente no original significa secretário. Sabe o que é isso? Gabriel revelou o cargo dele lá na glória para nós. Ele disse: você está duvidando por quê, Zacarias? Eu sou secretário do gabinete do homem. Ele assinou Sara, ficou grávida. Ele assinou Rebeca, ficou grávida. Ele assinou a mãe de Sansão, ficou grávida. Ele assinou Ana, ficou grávida. E ele já assinou, Zacarias. Daqui 6 meses eu tenho que ir lá na casa da prima da tua mulher. Uma mulher chamada Maria, porque lá vai nascer o Yeshua HaMashiach. Deixa eu ver quem pega essa palavra. Deixa eu ver quem recebe. O secretário já desceu. Levante a mão quem crê em profecia, porque eu vim aqui nessa noite profetizar. É noite de ceia, mas assim diz o Senhor: meu secretário já desceu com o papel assinado. Meu secretário já desceu com o papel assinado. Deixa eu ver quem pega essa palavra. Deixa eu ver quem pega essa profecia. Eu estou liberando para alguém aqui. Deus já assinou esse papel hoje. Deus já assinou esse papel hoje. Deus já assinou esse papel hoje. Deus já assinou esse papel hoje, pastor, mas onde esse papel precisa ser assinado? É o órgão público, só abre quarta-feira depois do meio-dia, que é quarta-feira de cinza. E quem disse que, meu Deus, precisa de órgão público aberto para fazer da glória? Senão eu vou correr. Ele já assinou, ele já assinou, ele já assinou, ele já assinou. Deixa eu ver quem pega esta palavra. Olá pra Faxandaragai, ui de prova na Bacéria, vai e molde candorá pra Fassúria, orra pra Andecaia. Eu tô vendo Deus abrindo gavetas de arquivo nesta hora. O replove na Baxurre Candaraia. Eu vejo Deus indo dentro de um órgão público agora, pastor Alex. E esse órgão público se chama INSS. Olá pra Faxandara Candorá pra Placataia. Deus manda te dizer: eu tô tirando aquele papel do arquivo agora. Se prepara, porque a semana que vem tem notícia boa chegando.
medo. Deixa eu ver quem recebe. Deixa eu ver quem recebe. Deixa eu ver quem recebe. Aleluia. A Bíblia vai dizer que veio o menino que ia abrir o caminho, João Batista. 6 meses depois, o anjo, o mesmo Gabriel, vai lá na casa de Maria e diz: salve, salve, agraciada, bendita és tu entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ela falou: mas peraí, eu não estou grávida, não estou gestante. Ele falou: fica tranquilo que eu vim aqui com um plano do céu. O quê? Você foi escolhida para gerar o Filho de Deus. Maria olhou e falou: mas como isso vai acontecer? Eu sou noiva ainda, eu não conheço um homem. Ela falou: fica tranquilo. Gabriel falou: fica em paz, porque quem vai gerar em você é o Espírito Santo de Deus. E eu acho tremendo quando ele fala isso. Ele falou: não vai ter participação do homem, não vai ter participação do homem. Sabe o que é isso? Era Deus dizendo: eu vou honrar vocês. Honrar quem? Mulher. Deus falou: quem vai gerar o Espírito não vai ter participação de homem, para não ter nenhum privilégio a ele. Quem vai gerar é a mulher, o Espírito vai gerar nela. Sabe por quê? Porque não foi por intermédio da mulher que o diabo colocou o pecado no mundo. Aí Deus falou: é por intermédio dela também que eu vou trazer a salvação. Foi ela que comeu o fruto e trouxe o pecado, mas é dela que vai sair aquele que vai mudar a história, o Cordeiro que tira todo o pecado do mundo. A Bíblia vai dizer que naquela hora ela falou: tá bom, aceito o propósito. Mas quem ia gerar era quem? O Espírito Santo. Eu acho tremendo isso, eu vou concluir aqui nesta noite. Outro dia eu volto a terminar a mensagem. Olha só, o Espírito Santo que gerou. E falar do Espírito Santo é um negócio extraordinário, gente, porque o Espírito Santo é a terceira pessoa da Trindade. O Espírito Santo também é Deus. Pastor, eu posso dar glória? O Espírito Santo pode. O Espírito Santo, Deus tem um zelo tão grande, pastora Tamara, com o Espírito Santo, que a Bíblia diz: se você blasfemar contra Deus, tem perdão. Blasfemar contra Cristo, tem perdão. Agora, se blasfemar contra o Espírito Santo, perdeu a salvação. E não tem volta, hein? A Bíblia diz: se blasfemar contra o Espírito Santo, já era. Vai para o inferno, não tem quem revogue. Olha o zelo que Deus tem pelo Espírito Santo. É por isso que você tem que zelar esse Espírito Santo que está na tua vida. Pastor, esse Espírito Santo é bom? Ele é extraordinário. Sabe por quê? A Bíblia vai dizer, olha que coisa tremenda, olha como esse Espírito Santo é extraordinário. A Bíblia diz que Deus mandou Moisés fazer um tabernáculo, uma casa para ele adorar, de adoração a Deus. Aí ele falou: peraí, Êxodo 31, ele falou, a Bíblia diz: e Deus encheu a Bezaliel do seu Espírito. Sabe por quê? Bezaliel foi quem levantou o tabernáculo. Bezaliel foi quem fez o altar. Bezaliel foi quem colocou a cortina. Bezaliel foi quem fez a mesa da preposição dos pães, a bacia de bronze. Foi ele que colocou e ornamentou a casa. Sabe o que Deus estava dizendo? Porque ele tinha que encher ele. Porque para trabalhar na casa de Deus só dá certo se for cheio do Espírito Santo. Para ser obreiro tem que ser cheio do Espírito Santo. Para adorar a Deus tem que ser cheio do Espírito Santo. Para ser pastor tem que ser cheio do Espírito Santo. Para fazer qualquer coisa tem que ser cheio do Espírito Santo na igreja. Pastor, todo mundo tem que ser cheio do Espírito Santo? Sim, até quem olha carro lá fora tem que ser cheio do Espírito Santo. Por quê, pastor? Quando Satanás manda os adeptos dele dizendo: vamos lá para a vida com Deus, tentar roubar um carro lá. Quando Satanás manda os adeptos dele, quando chega ali na esquina, eles brecam e falam: peraí, vamos para outro lugar. Por quê? Porque aqui até o porteiro é cheio do Espírito Santo. Ai, se eu fosse você, eu já tinha dado glória. Deixa eu ver se tem crente cheio aqui nesta noite. Ei, o Espírito Santo é tão extraordinário que um dia o fardo estava pesado demais para Moisés, e ele falou: Deus, está difícil. Deus falou: vou te ajudar. Separa 70 anciãos aí. Separou, Deus desceu e falou: vou tirar do espírito que está em você e vou repartir por 70. Ele olhou e falou: mas Deus, você vai arrancar do que está em mim para dar para ele? Deus falou: fica tranquilo, Moisés, você é tão cheio que eu vou encher os 70 e ainda você continua cheio. Nem Moisés sabia que ele era cheio daquele jeito, mas o que ele tinha dava para encher 70 crentes. Olha, eu vou profetizar nesta noite: se você crer, pega o que Deus está te dando nessa ceia. Vai dar para encher 70 crentes. Vai dar para encher 70 crentes. Vai dar para encher 70 crentes. A Bíblia vai dizer que Josafá está numa guerra. Ó, oh, de repente começa a orar. A Bíblia diz o quê? O Espírito do Senhor desceu na congregação e tomou quem? Jaziel. Só que eu vou te falar uma coisa: Jaziel não era profeta. Leia o texto lá depois. Ele descendia da descendência de Asaf. Jaziel era um levita, era um adorador.
Aí o Espírito Santo desceu procurando um profeta. Cadê o profeta para mim responder, Josafá? Cadê o profeta? Quando viu que não tinha profeta, o Espírito Santo falou: já que não tem profeta, eu vou pegar o levita mesmo. Porque Deus é assim, meu irmão. O dia que você não tiver o Espírito Santo, usa outro. Aí eu vou repetir: o dia que você não vier, meu filho, o Espírito Santo vai... Tem uma geração aí dizendo: eu sou a última Coca-Cola do deserto, eu sou a última bolacha do pacote. Se eu não cantar, não vai. Se eu não pregar, não vai. Se eu não tiver no culto, não vai. Meu irmão, você está enganado. O dia que você não vier, Deus levanta outro. O dia que você não tiver, Deus levanta outro. Se Deus essa noite quiser, Ele abre a boca do Samuelzinho que foi apresentado, entrega a profecia para a igreja, porque a obra é dele. Esse Espírito Santo é tão tremendo, pastora Tamara, que a Bíblia diz que Davi, quando foi ungido no meio dos irmãos, diz o texto: e o Espírito do Senhor se apoderou da vida de Davi. Eu acho tremendo essa expressão. A Bíblia diz: o Espírito se apoderou. A palavra se apoderar é tomar por completo. A palavra se apoderar é tomar por inteiro. Tem uma geração aí dizendo que Deus só quer o coração. Balela, meu filho. Deus quer você por inteiro. Ai, Deus, Ele quer se apoderar, meu filho. Deus não quer só metade, não. Deus não quer só seus olhos. Deus não quer só... Deus quer tudo. Com Deus é tudo ou nada. Com Deus ou tá ou não tá. Por isso que a Bíblia diz: é sim, sim, não, não. O que passar disso é procedência maligna. Tem gente que está aqui dentro, mas está flertando com o mundo. Tem gente que está aqui dentro, mas dá uma passeadinha lá no mundo. Tem gente que está aqui dentro, mas quando escuta um Gustavo Lima, meu irmão, o negócio já balança. É, tem crente aí chorando com Marília Mendonça, mas não olha, não chora aqui dentro. Vai te converter, rapaz. Deus quer você por inteiro. Deus quer você por inteiro. Deus quer você por... Deixa eu ver quem vai abrir a boca para adorar. Deixa eu ver quem vai abrir a boca agora. Deixa eu ver quem vai abrir a boca. Para concluir, a Bíblia diz em Lucas 24:49, Jesus olhou para os discípulos e falou: não se ausenteis de Jerusalém até que do alto seja revestido de poder. Lá em Atos 1:4, ele vai mais uma vez, depois de ressurreto, olha para os discípulos e fala: ó, gente, não saiam de Jerusalém até que do alto sejam revestidos de poder. Aí os discípulos, sabe que viram para ele e perguntam: Senhor, restaurará neste tempo o reino de Israel? Ó, Jesus está falando das coisas de cima, eles estão preocupados com as coisas de baixo. A preocupação era se o trono ia voltar para a mão do povo de Israel. Deus já deu logo, Jesus já deu logo uma lapada. Falou: não vos compete saber o tempo e a estação que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder. O que interessa para vocês é que vocês vão ser cheios do Espírito Santo, não muito depois desses dias. Aí a Bíblia vai dizer, ó, que em Atos 1:8 ele vai lá e diz, ó: e vós recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós. E disse ele: semeeis testemunha, tanto em Samaria, Judeia, ei, até os confins da terra. Sabe o que Jesus estava dizendo? Eu vou dar o Espírito Santo, mas isso aí não é para guardar no bolso. Eu vou entregar o Espírito Santo, mas isso aí não é para guardar dentro de uma gaveta. É por isso que quando ele foi embora, os discípulos falaram: vamos deixar nós órfãos? Ele falou: não, pode ficar tranquilo, eu vos enviarei um outro Consolador, o Espírito da Verdade, que o mundo não conhece, mas vós conhecereis, porque Ele habitará em vós. Pastor, habitação é o que? Morada. Pastor, o que é isso? Tem alguém que mora em mim? Tem, o Espírito Santo. Por isso o apóstolo São Paulo falou: vós sois o templo. Eita, ai, ai, ai. Ei, Ele mora aí. Dá uma olhadinha para esse irmão do teu lado e vê se o Espírito Santo mora aí. Vê, vê. Dá uma olhadinha para esse crente aí do seu lado, vê se o Espírito Santo mora. Pastor, como é que eu vou saber se o Espírito Santo mora na vida dele? Se ele ficou com uma cara feia, não deu um glória, meu filho, não mora não. Agora, se ele abriu a boca, um sorriso 15 para as 3, se ele mandou glória, ei, aí mora. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que o Espírito Santo formoseia o rosto. Quer ficar bonito? Se encha do Espírito Santo. Quer ficar bonito? Busca o Espírito Santo. Quer ficar bonito? Ai, eu vou ter que falar. Vivemos uma época onde a estética se tornou alguns pilares de alguns seres humanos. E a gente vê até, não que eu seja contra, temos que se cuidar mesmo, mas tem horas que forçam-se. E tem gente aí buscando várias metodologias para não ter rugas, expressões faciais, pé de galinha, mulher que adora essas coisas, né?
é creme daqui, é creme dali. Até dentro das igrejas a gente vê umas revistinhas da Natura rolando, umas revistinhas da Avon, da Rinodê, vai falar que não tem, que tem. Se procurar numa bolsa aqui dentro, vai achar. O Espírito Santo está falando. Aí tem um creminho para cá, tem um creminho para lá. Irmã, para de gastar dinheiro com isso. Por que, pastor? Eu não falei para você agora, a Bíblia diz que o Espírito Santo formoseia o rosto. Quer não ter ruga, quer não ter pé de galinha, quer economizar com esses quebra. Para de gastar com maquiagem, é só tacar o joelho no chão e a boca no pó e se encher do Espírito Santo, porque ele ainda formoseia o rosto. Ei! A Bíblia diz que naquela hora, ó, Atos 2, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E se coloca de pé nessa noite. Queria ouvir a cunhada do pastor Alex cantar a Deus com um hino. Tem como, querido, adorar a Deus com um hino? Olha só, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, eu acho tremenda essa expressão. E só tem duas vezes na Bíblia, para você que é uma exímia expositora. Só em Atos capítulo 2 e lá em Atos 16. Quando Paulo e Silas oram e cantam, só aparece duas vezes essa expressão na Bíblia. E de repente, duas vezes. O que é de repente? Aquilo que é súbito. O que é de repente? Aquilo que é inesperado. E essa noite eu vim profetizar para a tua vida. O inesperado de Deus está chegando para a tua vida. Aquilo que é súbito. Pastor, o que é súbito? Aquilo que eu não estava esperando. Deus está dizendo, eu estou te entregando até o que você não estava esperando. Hoje eu vou te dar o que você veio buscar e o que você não estava esperando. Eu vim trazer uma notícia para você. Se você trouxe um fusca espiritual para levar a tua vitória, trouxe o carro errado. Se você trouxe essa noite uma Kombi para levar a tua vitória, trouxe o carro errado. Pastor, eu trouxe um micro-ônibus, trouxe o carro errado. Pastor, eu trouxe um ônibus, trouxe o carro errado. Pastor, que carro que eu tenho que vir? E pode encostar uma bitrem aí na frente. Manda abrir o baú, porque hoje Deus está dizendo, você vai carregado de vitória. Você vai carregado de vitória. Você vai carregado de vitória. Quem acredita que vai levar hoje? O Espírito Santo está dizendo, hoje à noite Deus te abençoar. Um vento veemente veio, impetuoso, e encheu toda a casa. Essa ceia vai ficar marcada na tua vida, porque o Espírito Santo está dizendo, essa ceia você vai sair daqui cheio, essa ceia você vai sair daqui cheio. Talvez o adversário vai ficar com seus adeptos lá fora esperando você sair, se acusando por tocar na ceia, mas essa noite Deus está dizendo, eu te perdoo de qualquer situação. E o propósito de Deus aqui nessa noite é te encher, é te encher, é te encher, é te encher, é te encher. O adversário pensou que você não ia conseguir chegar diante desta mesa, mas ele perdeu mais uma vez. E Deus está dizendo, é hora de eu te renovar nesta ceia. Foi um mês de luta, foi um mês de prova, foi um mês de batalha, mas o meu filho foi na cruz do meio e pagou o preço que devia. Você não deve mais nada. A Bíblia diz que Jesus na cruz do meio, ele expirou dizendo, Pai, na tua mão eu entrego o meu espírito. E quando ele expressou isso, em hebraico é tetelestai, e tetelestai significa está pago. Quando Jesus expirou na cruz, ele disse, a dívida da Tamara está paga, a dívida do Alex está paga, a dívida da igreja está paga. Eu tenho uma notícia para você, a gente não deve mais nada para Satanás. Abre a boca para adorar.